Yes, indeed. It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. Express my gratitude for trusting a lowly pyromancer and allowing me to gaze upon this. As promised, I will impart pyromancies to you. But first, you'll need a chama piromante. Careful you don't burn yourself with it. Suor instantâneo, que porra de nome. Ok. O que que precisa para melhorar isso? Não diz. Tá, não importa. To learn pyromancies, you must vow to become. I know, but such is the way of the world. Respect your elders and pyromancy. Ok. Do not be gone for long. What is a teacher without a pupil? Cara, que bosta de lugar estranho pra caralho. Tem alguma coisa se mexendo ali? Não, né? Aqui, do lado. Unkindled are we, and fast on the trail of the Lords absconded, then these red eyes are for you. Quem é você? Use them to pillage embers and briefly heighten your strength for your duty. What else are unkindled ashes good for? Quem diabos é esse cara? Pillage embers for what else are unkindled? Invadir outro mundo. Ah, Leonhard. Então você é Leonhard. Ok. Lord Lothric. Não é Lothric que eu tenho que levar aquele negócio que eu peguei? Então é esse cara que fica aqui, mas não tem ninguém aqui. Será que tem um nome nos outros tronos? Os Vigilantes do Abismo. Yorm, Lorde dos Gigantes da Capital Profanada. Não dá pra subir de novo, tem que dar a volta. Vamos
dar uma lida aqui nesses daqui. Aldrich. Ludlet, o exilado. Exilado Ludlet. Por que exilado? Olha aqui, você tá aqui. All that unkindled, and a seeker of lords. I am Ludlith of Corland. Look not in bewilderment as I say. I linked the fire long ago, becoming the Lord of Cinder. If substantiation be thy want, set thine eyes upon my charred corpse. Tô tentando. This sad cadaver. No need to be coy. Have a closer look. Tentando. Ok, vamos dar fornalha pra ele. Oh, belike it is a transposing kiln in thy possession. Seen better days, but methinks it shall suffice. Now, bring to me a twisted soul. Transposition is the art of extracting and coalescing the essence of a soul. In transposing a twisted soul, its true power transferreth to thee. Thy purpose is to seek lords and slay them. What's to fear in a little transposition now? Recupera ponto de vida. Lança de Arst. Arstor. Cara, que nome. Alma de Vort, 30 de força que precisa pra usar isso aqui. Alma da Grande Madeira Apodrecida. Matadora de Vazios, 18 de destreza. Sem de crítico, caralho. Essa aqui parece ser bem forte, cara, mas... eu preciso de 1000 almas para fazer ela. Beleza, eu preciso de 1000 almas para fazer ela e preciso de 18 de destreza. Mas só falta 2 pontos de destreza. Então, deixa eu ver. Na real, eu preciso de umas 14 mil almas. Mais ou menos umas 12 mil por aí. Ok, isso aqui é a madeira apodrecida, né? Beleza, então eu posso fazer essa daqui. E eu acho que eu vou fazer isso aqui. Com ataques consecutivos. Ok. E depois eu vou fazer essa daqui. Muito bom. Now, now. Do not. Aha, thou. So. Knowest thou of our purpose? 5 thrones will take 5 lords as kindling for the linking of the fire. The fast fading flame must be licked to preserve this world. A reenactment of the first linking of the fire. So it is. I became a lord of Cinder. Pra manter o fogo aceso. I may be but small, but I will die a colossus. Now, now, do not be away. Overlong. Parece que alguém cortou as pernas dele e prendeu ele aqui, né? É o que aparenta. Já pensou se foi isso mesmo? Caralho, que merda. Apesar de qualquer coisa, ele podia se matar, ele ainda tem as mãos. Se ele se matasse, provavelmente ele voltaria com o corpo dele. Ele é o exilado, mas é o único que tá aqui. É o único que se manteve no trono. É, daqui dá pra ver ele. Quando eu vier aqui então, quando eu quiser olhar se ele tá aqui, é só fazer isso. Se é que ele sai, né? Ok. Então basicamente eu tenho que caçar os caras, trazer eles pra cá e prender tudo aqui. Beleza. Eu tenho que descobrir o porquê o meu Estus não tá enchendo. Um segundo, galera. Vamos descobrir isso já já.
Nossa. Cara, talvez eu tenha feito um erro muito grande. Porque eu fiz várias vezes o início do jogo pra testar os vídeos. Então eu acredito que eu deixei passar uma coisa lá no início do jogo. Cara, foi literalmente foi uns 20 vídeos que eu tive que gravar com qualidades diferentes lá do início. Dessa areazinha aqui inicial. Então eu já tava de saco cheio de fazer essa área aqui inicial até chegar no boss. Até aquela paredinha lá do boss. Então quando eu comecei a gravação dessa série agora, eu deixei passar um negócio muito óbvio. Porque eu já conheci o caminho, então eu já vim direto pra cá. Tem um frasco de estos de cinzas. Lá atrás, era pra mim ter começado com 4. Acho que é isso aqui. Prontinho. Era só isso. Mas o jogo, em vez de me avisar, não, só falava que eu não tinha. Como é que eu ia adivinhar que era isso aqui? Parabéns, jogo. Você conseguiu me trollar. Cara, como é que eu perdi isso aqui? Se eu não me engano, eu passei ali por cima ou por outro lado. Pra não ter visto isso aqui. Cara, eu tava muito doido, velho. What the fuck? E tem mais uma coisa que eu deixei passar também. Nesse lado aqui tem um bicho aqui. Que eu não tava conseguindo matar no teste. Enquanto eu testava, em vez de ir lá pra aquela outra área lá, eu vinha pra cá. E ficava tentando matar esse bicho aqui. Pra gravar os vídeos da luta. Eu tinha esquecido totalmente dele. Dessa vez eu acho que eu posso matar. Vamos ver. Ai. E fácil. Se eu não morrer pros golpes dele. E... quase. Ai. Não pega sangramento nele, não? Acho que não, porque é mini boss, sei lá. Ah, merda. Ah, droga. Giro. Vou morrer. Merda. Morri à toa. Bem, vamos voltar aqui, matar ele rapidinho e sair fora. Porra, tranquilão, agora eu vou ter o quê? 6 estes? Que eu vou ter 4 com das cinzas, aí vou ter mais 2 agora que eu tenho upgrade. Puta que pariu, era só ter feito isso. Ai. Caralho. Ai, cacete. Vai pra puta que te pariu. Porra. Tomar no cu, bicho escroto do cacete. Ai. Cara, que porra de bicho chato. O problema é esse gelo que ele joga, cara. Nossa. Não sabia que ele saia daquela areazinha ali. É isso que eu ia perguntar agora, se ele saísse rolando pra lá, o que ia acontecer. Se ele ia embora até a outra área lá, ou se ele volta pra cá. Acho que eu matei... não, não tive estamina pra terminar. Agora eu mato. Prontinho. Escama de titânio. Escama de titanita. Beleza, 4 mil de alma. Alma do viajante. Tá, beleza. Ok, vamos ver o que é esse item. Tá, alma eu sei o que é. Reforça arma transposta. Com alma até mais 4. Transposta, transposição. Não é aquilo que o cara falou que faz? Aí ele manda arma até mais 4, é isso? Não sei. Beleza, foda-se, vambora. Eu não sei se você vai ficar aqui sempre.
Apesar que sem pernas você não deve ir muito longe não, né? Mas... prontinho. Não, não. Prontinho. Espada grande matadora de vazio, mais um. 168 menos 67. Saquei. 168, 67. Beleza, eu preciso de 18 de destreza pra poder equipar ela direito. Custa 1000 almas pra poder evoluir ela. E mais o que? Titanita, um só de titanita. Pô. Se a arma for boa, então eu posso fazer isso aqui daqui a pouco. Deixa eu ver, falta alguma coisa, não falta? Falta. Ah, sim, eu queria equipar a arma pra ver como é que é. Tá, mas eu não quero ser eficaz com ele, só quero testar. Uau. Nossa. Ok. Beleza. Nossa. Deu trabalho para fazer isso. Essa espada é interessante, cara. Gostei dela. Apesar do peso dela não ser muito legal, mas... ai. Mas vamos lá, foda-se. Caralho, já. Pô, bicho, não dá nem tempo de respirar, porra. Nossa, eu vou congelar. Eu não consigo nem bater nele, cara. Fodeu. Tá, beleza. Espero sinceramente que ele não desça aqui. Apesar que se ele descer agora ele morre, então... foda-se. Tá, foda-se. Tá, ele morre fácil. O problema é eu conseguir bater nele. Caralho. Velho. Quase. Esse gelo dele vai deixando o personagem lento. Eita. Cadê minha alma? Tá lá embaixo. Aí ele bateu de novo. Porra, daí tu me fode, cara. Caralho, olha isso. Ai, ai. Congelado, caralho. Ai. Cacete, é muito dano.
Nossa. Velho, ele não para. O filho da puta não para. Meu Deus. Ele não para, ele não deixa respirar. Ele simplesmente fica batendo e batendo e batendo. E pula e bate, pula. E salta e dá a bunda. E cacete. Rola, rola, pega, trava. Ok. A câmera solta sozinha. Daí fica difícil. De novo. Para de soltar dele, câmera de merda. Porra! Eu tô ficando frustrado com a câmera. Minha frustração é a câmera, né? A dificuldade do jogo é a bosta da porra da merda da câmera. Sim, eu estou ficando com raiva, finalmente. Mas não do jogo, nem da dificuldade, mas sim da câmera. Me pergunto se no videogame é assim também ou se o port tá igual ao videogame. Porque puta merda, em vez deles usarem a bosta da funcionalidade do mouse, não, eles ficam botando pra bosta da câmera ficar tentando mirar automático. Aí a câmera fica tentando adivinhar com o que você tá lutando. A minha acha que eu tô lutando com a parede, né? Apesar que a probabilidade disso também é alta, porque eu bato em tudo, até no ar eu fico batendo. Ai meu Deus do céu. De tantos bichos pra tu botar aqui na frente, tu me bota essa bosta dessa bagaça. Ok. Eu já aceitei perder minhas almas. Tá, cadê minha alma? Olha onde essa bosta tá. Nice! Perdi elas. Tá, recuperei. Tá, perdi. Quer saber? Foda-se. Foda-se. São só 4 mil almas. Chega, já tô puto já. Respira fundo. Vamos lá. Foda-se! Vai tomar no teu cu. Espada reta. Espero que isso tenha valido a pena, cara. Tá, ele dá dano de gelo em vez de sangramento. Quatro mais 31 e 35 de gelo. E agora, qual é a melhor? Ela é menos pesada que a minha. Ops. Tá, vamos testar ela. Beleza. Vamos testar ela um pouquinho pra ver como é que é. Agora vamos descobrir se eu tinha que passar por esse bicho mesmo. Pelo jeito eu tinha. Caralho, cara, que bosta de bicho que botaram pra proteger essa porra dessa porra. Pior é quem não se tocou, né? Que tinha que descer aqui embaixo. Tá fudido quem não conseguiu entender como é que isso funcionava. O que eu vou fazer agora é gastar essa aposta desse ponto logo. Gastar logo essas almas.
then Tuphaken. Pronto, agora eu preciso de 4.600. É, basicamente é o que eu falei, uns 10 mil. Pra fazer os dois níveis. Estrada dos Sacrifícios, olha o nome da bosta desse lugar. Antes que faça merda, ele voa pelo jeito. What the fuck, velho? Saiu asa até do rabo dele. Tá, tem um bicho ali embaixo. Tem caminho pra cá. Daqui foi de onde eu vim? Não. Cara, que área confusa, velho. Tá dando um nó no meu cérebro olhar pra esse cenário aqui. Alma do viajante desconhecido. Tá, tem mais caminho ali pra baixo, pra cá pra cima. Essa arma dá 83 de dano, não é? Eu tenho que fazer a comparação com a minha outra espada lá pra ver qual é a melhor. Mas acredito que a outra ainda é melhor. 93. Vai dar merda. Ou não. Acho que eu cancelei o ataque dele. Ou desviei totalmente, não tem ideia do que o ataque dele é. Tá, eu preciso confirmar o dano dela, se é 93 mesmo. Vamos lá, vamos bater mais alguns. Dá pra voltar aqui se eu descer? Eis a questão. Tem um negócio ali. Era aqui, não era. Tá ali, ó. Não tem como chegar ali por um jeito normal, não. Como é que eu vou chegar ali naquela porra? Caralho, tinha espaço. Nossa. Ai, caralho. Corre, bebe, mira, não mira, tá, deu. Faca de açougueiro. Cara, eu tava mais preocupado na minha vida quando eu que ver o dano que eu tava dando nele. Dano que eu tava dando. Beleza. Ó, outro set. Esse lugar tá muito estranho, cara. Vai acontecer alguma coisa comigo já já. Adaga dupla. Interessante. Só que eu quero espadas duplas. Adagas, não sei se ia ser legal. Tá, vamos sair daqui.
eu já tenho mana, eu já tenho ponto suficiente, alma suficiente pra botar destreza. Não, ainda não. Mas tá quase. Eu tenho que achar uma fogueira aqui perto. Tá, aqui eu volto lá pra cima, eu acho. Também acredito que é pra cá, o único caminho que tem, por enquanto. Bosta. Ah, droga, despertou aqueles ali de cima. Eu já falei que odeio essa câmera, porque eu realmente odeio ela. Tá, e agora? Surgiu mais um ali? Dois? Três? Quantos tem ali? Cara, sei lá, acho que não é uma boa ideia eu ficar aqui não. Não, uma coisa, um fato interessante. Eu tô andando assim na direção da tela, eu tô vendo esse rastro azul. Tô achando que é o bicho voando ou correndo mais rápido pra mim, um buff no bicho. Tá, só tinha um mesmo. Tem outro ali. Com os olhos vermelhos. Morreu? Morreu. Brasil, beleza. Tem aquele bicho ali de olhos vermelhos que eu não vou encarar agora. Não antes de achar a fogueira. Tá, achei a fogueira. É sensato eu ir até ali, sendo que tem dois caras ali. Seria um NPCs? Seriam.